Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje nós temos aí a exigência da vida humana dentro da intrafisicologia, que é toda a realidade, o elemento necessário, reclamado para a satisfação sadia das necessidades e do sustento equilibrado da existência intrafísica natural da consciência homem ou mulher. As exigências da vida moderna, o mínimo necessário para a vida saudável da consciência. Os contingenciamentos da existência dia a dia, os requisitos do momento evolutivo nesta dimensão humana, as solicitações da manutenção da saúde física e mental, o atendimento às reivindicações racionais, as exigências cronológicas dos fatos físicos. Agora, nós temos aí, na taxologia, temas aplicados, quer dizer, o prefixo neo, que é de novo, nos construtos, com a classificação de 100 exigências específicas para se viver mais corretamente esta vida humana. Agora, no fim, a listagem das exigências da vida humana serve para ser aplicada às análises dessa existência e também as prospectivas do próximo período intrafísico pessoal nesse planeta. Quer dizer, aqui nós já estamos chamando a atenção de vocês para a próxima vida, para o processo do autorrevezamento, enfim, a pessoa pensar na continuação do futuro imediato. Você atende às exigências da vida humana em qual nível? Está satisfeito com os altos esforços? Agora aqui pergunta, onde se pode procurar informação sobre fluxograma? O melhor é você procurar em tudo que se estuda, por exemplo, na internet, sobre empreendedorismo da empresa, para ver como é que é o fluxograma da empresa. E outros livros também que você pode pegar, que existe muita literatura, é sobre a metodologia científica, que às vezes fala também em fluxograma. Quando o senhor abandonou, entre aspas, a doutrina espírita e por quê? Ainda realiza psicografias? Esse está chegando, acabou de chegar. Olha, você está atrasado exatamente 43 anos. Ainda realiza psicografia? Já teve a oportunidade de conversar com os espíritas Emmanuel e André Luiz? Qual o seu posicionamento sobre a doutrina espírita? 43 anos depois ainda tem gente que faz essa pergunta. Não é incrível isso, João? É? Na próxima vida, eles vão me perguntar. Como é que foi na vida passada que você deixou o movimento espírita? O que que houve? Quer dizer, eu quero te dizer o seguinte, meu amigo. Eu sou um bicho papão para os espíritas. Por quê? Eu estava na liderança aí do movimento, junto com o Chico e mais alguns outros. E deixei tudo porque achei que aquilo tudo lá está atrasado demais. Porque eu tenho retrocognição demais desde menino. E eu lembrava das minhas vidas com processo, vamos dizer, faccioso e sectário da religião. E eu quero ser universalista. Todo mundo é meus amigos. Eu vivo numa casa que hoje eu contei, tinha 70 insetos lá perto. Fora os cachorros, as gatinhas, etc. tal. Eu vivo no meio disso, é com a natureza. Agora, o que que se passa? Essa é a minha tendência, que eu acho que é assim que a pessoa vai evoluir. De outro modo, não dá. A gente já tentou muita coisa, eu lembro disso em vidas anteriores, não deu certo. O negócio é só caminhar para o universalismo. De modo que, o que que se passa? Sobre psicografia. Psicografia é muito bom, mas é uma coisa secundária. Existe um negócio muito superior a isso, que eu já tinha já naquela ocasião. Que é uma coisa maior, quando você pega vários fenômenos simultâneos e você coloca tudo num objetivo só. Então você está concentrado em um determinado ponto e você tem clarividência, psicografia, psicofonia, sensação disso, sensação daquilo, tudo que você tem, você canaliza para ali. Fora as percepções que você pode ter das centrais extrafísicas. Então, a psicografia, ela fica pequena. Porque psicografia, o que é que se passa? Você está apenas registrando, você é um escriba.
Você está escrevendo alguma coisa, você é um intérprete. Você está pegando aquilo, é um tradutor do pensamento de uma consciência extrafísica. Então, isso tudo fica pequeno. Por quê? Você começa a vivenciar a situação, não só do psicógrafo, mas do comunicante junto com o psicólogo, com toda a série de fenômenos que nem aquele comunicante, às vezes, consegue alcançar. Então, tudo isso ficou pequeno. Você tem que escrever por você, sabendo que você está, e honrar aquilo que você escreve, quer dizer, a responsabilidade é muito maior. Agora, isso então, eu deixei a psicografia por causa disso. Agora, veja, eu estou fazendo um trabalho aí que é muito pior do que fazer psicografia. Fazer um verbete desse por dia, muito mais fácil receber uma mensagem e tapear e ficar naquilo. A auto-mimese está repetindo as mesmas bobagens sempre. Agora, vai fazer uma coisa dessa com lógica. Muito mais trabalhoso isso aqui do que uma mensagem. Mensagem é a coisa mais fácil que tem. E geralmente as mensagens são menores do que essa. Eu recebi mensagem demais, milhares e milhares, eu sei disso na palma da mão. Quer dizer, eu tenho autoridade moral para definir o meu destino perante a psicografia, a doutrina espírita e tudo mais. Sobre Emmanuel e André Luiz, os dois já estão ressomados. O povo está aí recebendo mensagem até hoje, já estão ressomados já faz algum tempo. O Emmanuel está na Itália, você tem uma ideia. Agora, sobre o meu posicionamento com a doutrina espírita. Quando eu deixei o movimento espírita, eu cheguei para o Chico e falei para ele tudo o que ia acontecer, está tudo acontecendo. Falei assim, ó, isso tudo vai piorar, a psicografia vai piorar, que eles vão fazer disso aí um comércio, cada vez mais por causa das editoras e o dinheiro que dá. Já saiu até reportagem que nós temos lá embaixo falando sobre a indústria da mediunidade, que é baseada justamente nesse processo. Tudo eu tinha calculado, isso em 66, foi quando eu deixei o movimento espírita. Faz 43 anos, e falei assim, a Umbanda, o Candomblé, o terreiro e outras coisas a mais, eles vão crescer mais do que o movimento espírita, divida as federações espíritas, tudo quanto é jeito. Outra coisa que eu falei com ele, vão tentar casar o espiritismo cada vez mais com determinadas profissões, isso não vai dar certo, por causa do processo de ciência e religião, não combinam, isso não dá certo, é bobagem, é tapiação. Tudo isso está acontecendo. Hoje tem uma opção de associações de médico espírita, não sei o que é espírita, o outro que é espírita, o outro que é espírita, isso não resolve. A ciência, eu já falava naquela ocasião, não pode ter rótulo. A ciência é universalista. Ela não pode, não tem ciência brasileira. Não é uma ciência muçulmana, ou uma ciência judia, ou a ciência disso ou daquilo, amarela, colorida, preta, branca, isso é besteira, não pode ter, a ciência é uma coisa universal, é para todo mundo, para favorecer, para ajudar os outros, é um processo racional, de modo que doutrina espírita, religião, é uma pena, mas não dá certo, isso tudo já era e isso tudo vai acabar. Então me pergunta, você pode fazer uma última pergunta, qual a religião que vai predominar? Eu viro para você e falo assim, nenhuma. Agora o processo é que vai demorar demais, porque está todo mundo ainda fanatizado com o processo e carente. Tem muita gente necessitada do problema, de modo que o espiritismo ajuda aqueles que estão carentes. Isso é igualzinho àquela pessoa que não pode tomar remédio. Então o que ela faz? Toma um chazinho. A religião é o chá. Aqueles que já podem tomar remédio já deixaram a religião há muito tempo. Então, a responsabilidade também é maior. Agora aqui, em trinomiologia, poderia, por favor, aprofundar as ideias do segundo trinômio, neoexigências, retroposturas, crise de crescimento. Olha, está respondendo o que eu acabei de falar. Interessante, isso é outra pessoa. Quem está fazendo essa pergunta é a Cristina Aracac, essa segunda. A outra é um senhor, que não sabe nada a meu respeito. Agora então veja, neoexigências, são exigências novas que estão aparecendo agora, devido à sua vida, suas ideias novas e tudo mais que você tem. De modo que isso é a neoexigência, não são aquelas antigas que você tinha. Agora as retroposturas, essas neoexigências exigem que você elimine aquelas posturas antigas do passado, do retrocesso e crie posturas novas. Isso é que é a crise de crescimento.
Então, o trinômio está perfeito do ponto de vista lógico, racional, não é? Neoexigências, retroposturas, crise de crescimento. Aí tem um patamar, são três degraus ascendentes para melhorar. Sendo que o retropostura, que é o ruim, ele vem para ser eliminado. É interessante pensar nisso aí. Está bem claro, não está? Tem lógico? Você quer explicar mais alguma coisa aí? Vamos ver. Você é o voto Minerva, né? Tem que lembrar disso, é a Minerva. Né? Pega a outra, então. Atrás aí. Como diria o Emílio de Menezes, atriz atroz, atrás atriz. Você sabe da história? É justamente um caso desse, que ele estava para ver uma peça teatral, e aí entrou uma atriz que ninguém dava valor para aquilo. E o Emílio fazia piada a respeito de tudo e todos, e liquidava com tudo. Então ela começou a ver, empurrando todo mundo, que era atriz, achava que era o maior, e queria entrar para arranjar o lugar. Aí o que, que ele faz? Ele vira e fala, atriz, atrás, atriz, atroz, atrás, atriz, lugares vagos, que era o povo que estava entrando. Isso em cima do lance. Foi um dos caras, do ponto de vista de literatura do Brasil e de humorismo, que eu vi que tinha mais taco psiquismo, de tudo que eu já vi. Porque isso aí é taco psiquismo. Como é que o cara arranjou isso tão rápido? Na cabeça, atriz atrás, atriz atroz, atrás atriz. Não tem jeito, o negócio é para sempre. Mas fala. Eu queria saber se eu entendi mesmo. Né? Ah. É um tipo de trinômio que você coloca um antagonismo inicial para gerar um outro. Então é assim, ó, neoexigências e retro, em cima de retro... posturas, certo. Aí vai gerar uma crise de crescimento. Já. Porque ele poderia ter sido também... Você não pode fazer o contrário. Não, ele poderia ter sido assim, ó, neoexigências, neoposturas, crise de crescimento. Sim, mas eu não, eu falei a retro, é de propósito. De propósito para poder dar... Você está entendendo? Isso aí é que eu chamo do negócio da sutileza que eu vou... Do erro lógico. Para criar o problema. Eu entendi isso. É o processo lógico. Né? O argumento lógico. Você entendeu isso? Agora, eu, para mim, a Cristina deve ter perguntado por causa disso, a Cris. Eu imagino que sim. Ela deve ter perguntado por causa disso. Porque esse reto... Agora, olha, é a sutileza do problema. Você sabe, hoje eu comecei a escrever um verbete que está me dando trabalho. Às vezes vocês podem até me ajudar nisso, que aqui está cheio os gênios e as gênias. Eu confio muito nas minhas gênias. Atualmente eu cheguei à conclusão que quem trabalha mais comigo são as gênias, não são os gênios. Sabe? É lá para aquela gênia lá em cima. Mas o caso todo é o seguinte, eu estou estudando sobre o ricochete intelectivo. Ou seja, você começa a trabalhar com alguma coisa, quando você vê aquilo, bate em você de volta com uma ideia. Agora, eu já cheguei à conclusão que tem várias coisas que ajudam isso. Associação de ideias... O dicionário cerebral de ideias afins, sabe? Aquele, o ideático, ideológico e etc. tal. Entende? Isso também ajuda. Outra coisa é o problema da polivalência de vocês, a versatilidade. Entende? Agora, a divisão de atenção, ou atenção dividida nisso é importante isso também. Então, estou começando a ver o que, que é que interessa. Agora, veja. Isso é para ajudar a turma que se interessa a arranjar as neoverpons. Então, através de uma ideia, você pega outra. O problema todo é ficar atento, alerta, para pegar aquilo. É lógico que eu também acho que no parapsiquismo tem também a inspiração do amparador de função que vai ajudar esse ricochete. Um outro nome que eu arranjei para ele também, que é o processo do retorno, é o problema australiano. Sabe qual que é o problema australiano? Aquele negócio de fazer assim e voltar. Bumerangue. Isso aí é um efeito bumerangue do ponto de vista intelectivo. Agora, é também um ricochete cognitivo. É um ricochete, no caso também, holomnemônico.
Entende? É também o ricochete, que eu já cheguei à conclusão, cosmofisiológico. Quanto mais generalismo você tem na cabeça, mais você está predisposta a ter o ricochete. Agora, ricochete, ele é uma inspiração? Ele pode ser uma intuição? Ele pode ser uma telepatia? Você está entendendo o alcance disso, o tamanho que é? Agora, vocês já viram alguém aí, já leu alguma coisa sobre esse processo de ricochete intelectivo? Quer dizer, é uma coisa boa. Oh, esse negócio de você estudar e pensar muito em mental soma, você acaba descobrindo as coisas novas, as nuances, que é isso aqui que você viu no trinômio, e é isso que eu estou falando aqui. São as nuances. Começa pela transpiração para fazer principalmente os dicionários cerebrais pessoais. E agora, para chegar depois nesse aquele dicionário que eu considero que é o terceiro. Tem o sinonímico, o antonímico, o ideológico, que é o propriamente das ideias afins, e tem o último, que é o poliglótico. São quatro dicionários que as pessoas têm. Agora, aqui, ó, entre vocês, a maioria já tem esses dicionários. Ah, por exemplo, a Flávia, com todas as loucuras dela, ela já tem esses quatro dicionários. Ela. Tem. E eu falei isso para ela quando ela escreveu o primeiro livro. Falei assim, ó, a vergonha que você que já estudou essas coisas, não está escrevendo um livro. Vê se você me escreve esse livro em 3 meses. Ela aí ficou sem dormir, ficou com a cara tudo, porque eu conheço a menina desde pequena, né, por causa do pai, da mãe, que é o negócio todo, desde que nasceu. Então ela levou o negócio a sério. Agora veja, acho que ela ainda não sabe usar os quatro dicionários direito, não. Tem muita coisa que você ainda precisa de mexer. Mas uma coisa é séria, ela está sempre com o laptop já há muito tempo. Isso aí já ajuda. Mas ela é um exemplo disso. Que ela tem facilidade de fluência de redação. Você está entendendo o que quer dizer? A pessoa que tem a fluência de redação é um negócio sério. Agora, se ela tem o problema do dicionário, ela não tem mais por causa dos remédios que ela teve que tomar, que ainda toma, etc. Isso aí não ajuda ela. Quem toma muito remédio prejudica, às vezes, o processo mnemônico. Mas vocês estão entendendo os quatro dicionários? Agora, veja, o ricochete, isso aí tudo influi. Agora, ricochete, muitos de vocês já passaram por isso. E possivelmente aquilo passou batido, vocês não deram valor. Então, o que seria o ricochete na prática? Você está aí pensando uma coisa, quando aquilo chama a atenção de outra dentro de você. Essa outra coisa, essa outra ideia, esse outro construto, ele pode ter relação com aquilo que você está estudando, ou pode ser aside, ele pode ser o latero pensene, ele pode ser alguma coisa no acostamento, mas que vai ampliar a sua visão lá na frente. Então, ele é muito importante dentro daquilo que eu falo. O que é que orienta a sua pesquisa? Os fatos. Então, é o fato do retorno. Pá, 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 ele bate. Entendeu como é que é? Então, esse aqui é o processo do ricochete. Agora, isso é uma perfeição. Por isso que a pessoa deve ler muito, deve discutir muito, deve debater muito, se for possível. E tudo é bom. Tudo vai ajudar na questão do mental soma. Agora, veja, hoje eu queria saber, tem gente da Sinvex aí? Eu sempre estou procurando, todo dia tem um ou dois, né? Mas hoje não tem, né? Que dia que é? Hoje é sábado. Não, mas sábado era dia de ter. Então pode ser que vai ser retardatário, não vai chegar. Porque a turma da Sinvex é que divide e leva isso mais para o reaprendência, está entendendo? Para essas coisas todas, vocês não acham? Agora, uma hora nós vamos trazer esse ricochete intelectivo. É mais ou menos o título até o momento, é esse, que ainda não fiz ainda. Eu nem passei ainda para vocês. Agora, vocês estão notando a lógica disso? Você viu? Uma dúvida sobre essa questão do dicionário poliglótico. Isso leva em consideração a quantidade de verbetes em várias línguas que a pessoa tem, é isso? É. E outra coisa, a pessoa, por exemplo, que sabe duas línguas, aprendeu uma terceira porque ela começa a pegar o jeitão da gramática, isso influencia, isso
esse processo da pessoa sabendo o jeitão da língua, olha, isso daí é analógico ou é poliglótico? A conformática, está aqui, ó, é a primeira divisão do verbete. Examina bem a conformática. Olha só esse aqui, ó. Definição, o tema, a etimologia, o sinônimo, o cognato, o neologismo, a antonímia, o estrangeirismo e o atributo que você usa, porque sem isso aqui não dá para configurar o negócio, a forma. Então o processo é a conformática, é a forma, é a coisa que mexe aí. Isso aí é que é o sério. Então veja, a primeira divisão que eu tenho que ter dentro do verbete, que é uma coisa lógica, tem que ser essa. Eu uso 6 divisões, olha bem. Conformática, 1, 2, fatuística, 3, detalhismo e por aí vai. Agora são 6 ao todo sérios. Entende? Para a gente ver como é que funciona. São as divisões do verbete. Mas a conformática, é isso que eu quero te lembrar. Não é o conteúdo que entra, é a forma. Agora você vai falar assim, mas vamos, entra a primeira definição, isso não é conteúdo? Não, antes de mais nada é forma. Você está entendendo? É o conteúdo demonstrando o processo da forma. O que você vai estudar? Você tem que mostrar a primeira forma. A hora que você vai estudar, você tem que falar, qual o tema? Esse tema é uma palavra. Sim. Entende? Uhum. Como é que fica? Você está começando a entender isso? Agora outra Acho coisa. Que sim. A maioria aqui, ó, já domina 3 idiomas. Principalmente a turma que é professora aí de curso superior, que nós temos só aqui, nós temos mais de 100, né? São 100 professores. Então veja, todos eles são triliglotas, como diz o cara. Entendeu? Triglotas, quer dizer, já tem 3. Você está entendendo? Já domina. Agora, outra coisa. Hoje, eles estão começando a falar uma série de coisas que a pessoa pode ocorrer quando ela é poliglota. Então, já estão querendo defender os caras que são monoglota. Tem saído aí agora, ultimamente, esse último mês, saiu alguma coisa. Que uma pessoa que começa a estudar outra língua, que ela começa a fazer, embaralhar com certas coisas. Isso é bobagem. A tendência é ampliar tudo. Eu queria saber se essa questão do dicionário poliglótico tem alguma coisa a ver com aquela questão de gramática universal, ou não é por aí? Não, não é por aí. Aí você está querendo entrar no esperanto. Entende que é o... isso aí não resolve. Não é, não é isso. A linguagem artificial não funciona bem. Ela tem que ser espontânea. Então o problema é o que eu estou fazendo. Por exemplo, eu não acho que o inglês seja o melhor para ampliar e dominar isso aí. Ele não vai dominar muitas coisas, porque ele é uma língua bárbara. Agora, o português é mais lógico. Então, eu entrei no português, que é a nossa língua nativa, para trabalhar isso tudo aqui. Você sabe que não é fácil traduzir os meus neologismos. Mas aquelas teorias do Chomsky, não é muito... Tem muita bobagem naquilo. Você não pode pegar tudo que está ali, não. É tanto que tem gente que é contra. Não é todo mundo que bate palma para ele, não. Outra coisa, o Chomsky também tem uma opção de erro, do ponto de vista político. Ele é exagerado em certas ele coisas. É sectário, o cara, quando começa assim, é aquilo que eu estava mostrando outro dia desse Agassiz. O cara é o máximo, aquilo que está falando da literatura. Mas a hora que fica apaixonado, ele só vê um lado, entendeu? Essa monovisão não vai. A pessoa não pode. Paixão é monovisão. A pessoa não pode ter paixão para analisar um processo intelectual. Não dá certo. Por isso que o processo de literatura tudo dá para baixo, é ficção. Ficção é o processo da literatice, entendeu? Certo. Sempre fica faltando, sempre é alguma coisa de pé quebrado, tudo Bom. Que existe. Bom. De modo que é preciso de ver com calma. Você tinha falado no primeiro bumerangue. Bumerangue bate e volta, ricochete bate e desvia. O que, que você quis dizer com... Mas o ricochete não desvia. Ué, existe aquele que bate e volta? Não, pelo contrário. Ele desviou na hora que bateu e vai em você. Você não sabe do negócio do ricochete que bate aqui, ó? Como é que é que chama esse osso que é o mais poderoso? O ricochete. É mastoide. Você já viu falar no mastoide? Calma. Aqui, ó, o cara deu um tiro. Aí, ó, com o cara aí do jeito que você está. Eu te dei um tiro, bateu no mastoide. Voltou e matou o cara que estava querendo matar o outro. O ricochete ele pode desviar e pode voltar. Você quis dizer aqui que é bate e volta? A pergunta é essa. Bate e volta, mas a ideia é outra.
Aqui, a ideia é outra. Agora veja, o que eu quero dizer é o seguinte, é o ricochete. Aquilo lá, você lançou a ideia para aquilo lá, aquilo veio para você, você pensou um outro aspecto da mesma ideia, que você não viu antes. Agora, mexendo com a ideia, o bumerangue, entende? Você mandou o bumerangue, ele bateu na sua cabeça, de volta. Tá, quando ele... Agora, ó, o outro nome que eles usam para isso aí é rechaço. Bateu e voltou. Chama rechaço. Na verdade, é um rechaço intelectivo. Essa volta, eu não entendi profundamente. Ele vai, e quando ele volta... É pega em você de novo. Mas é o tiro aí, que saiu pela culatra. Aí você mexe aqui... Não, ele te deu, a hora que você lançou lá, que você viu, que beleza de ideia. Aí quando você vê, não, mas tem esse outro aspecto que eu não vi. Isso é, aqui lá veio. Você joga a ideia, ela volta. Ela volta. Você reanalisa. Ela volta de novo, aquilo vem. Aí vem aquele negócio de ontem. Vem. É assim. É assim, é a vida. Agora veja, dentro da heuristicologia é isso. Só italiano que explica isso. É a dízima periódica, entendeu? É a rede fluente interminável. E vai aperfeiçoando o sistema. Vai aperfeiçoando, ele vai melhorando. Você vai mudando, porque vai subindo uma escadinha aqui, ó. Você devia ver para onde você vai. Cada um novo patamar. Eu pensei mais ou menos certo. Pois é, mas agora veja, o bumerangue, tá certo? Agora aqui. Na primeira página, penúltima e última linhas da fatologia, de forma podemos reconhecer quais reivindicações são excessivas. Uma vez reconhecida, quais os melhores modos para cortá-las? As reivindicações excessivas é o seguinte, uma pessoa, às vezes, ela não está satisfeita com as coisas. A maior prova que nós temos disso são os chamados bilionários. Por que uma pessoa vai se tornar bilionária e ainda quer mais dinheiro depois disso? Isso é excesso. Então, esse excesso é muito comum na natureza humana. Então, nós temos que ver o que, que a gente precisa. E a gente tem que ser, assim, frugal. A gente tem que ser, mais ou menos, dentro das limitações das nossas necessidades, sem passar daquilo. Por quê? Aí vem a vida suntuária, vem o requinte, vem o excesso, o processo de luxo, isso tudo é bobagem. Então, nós temos que pensar nisso. Você quer saber se está excessivo? É suntuário? É suntuoso? É requintado? Isso é excesso. Na mesma página, seção tecnologia, qual a relação entre a técnica de viver evolutivamente e o livro psicografado Técnicas de Viver? Ele tem. O Técnicas de Viver já tem uma opção de ideias parecidas com os processos nossos, assemelhadas com o problema da conscienciologia. É tanto que eu publiquei esse livro pela SEC, ou seja, da Comunhão Espírita Cristã, a editora que eu mesmo criei. Não mandei para a Federação, que o livro era mais avançado. É lá que fala nos violadores de almas, que nós já passamos tudo por isso. Todo mundo aqui já foi violador de alma. Alguns eu não sei se ainda são, eu não tenho ideia, mas já foram. E muitos ainda sofrem com os violadores de alma. A técnica de viver evolutivamente foi detalhada em outro verbete, ou tratado, já, tem um monte deles. O melhor que você faz aí, ô chefe, você que tem aí todos os verbetes, pega lá nos 1000 verbetes lá do DVD, o DVD, e olha a palavra evolutivamente, que você vai ver. Ou se você quiser, pega e usa a tecnologia e 2 pontos. E olha lá no Find, na procura, que você vai ver uma série de verbetes que fala nisso. A hora que você encontrou na tecnologia que está falando, a técnica de viver evolutivamente, você olha, lê o verbete todo que ele tem relação com isso aí. Estou te dando a dica como é que a gente faz a pesquisa. A Kátia? Onde é que ela está? O caso que eu quero saber é o seguinte, não, esse é um negócio que eu quero saber com ela. O meio termo, corta o hífen ou deixa o hífen? Você vai olhar, né? Agora outra coisa, veja no plural os meios termos também.
que esse... Eu quero para assentar a jurisprudência, em ver o que é que você faz nisso, está certo? Agora, gente, qual a importância que você confere ao livro psicografado Cristo Espera por Ti? Eu preciso responder isso? Hã? Não tem ninguém aqui que pode responder, não, a turma que já estudou isso tanto? Quem é que tem? Tem nada? Ninguém pode falar? É? Vocês não ouviram? Qual a importância que você confere ao livro psicografado Cristo Espera por Ti? É. É baseado em uma história mas a primeira real. Coisa que você tem que falar é que um grande psicólogo, que é também um cara, o maior balzaquista vivo no Brasil atual, estudou isso já foi mais de 10 anos. Eu dou valor para o livro depois Osmar, disso. Osmar, né? É, Osmar. É, Osmar. Como é que fica? É, sim, é Osmar. Outra coisa, o livro tem 300 páginas. Ele escreveu um de 700 e agora escreveu um outro. Só sobre o livro. Ele deve ter valor esse livro. Então, qual a importância que você confere? Eu dou valor porque foi o único livro romance que eu quis psicografar. Por causa de seu Balzac, que é meu amigo, que eu sou da equipe dele, ele é da minha equipe, nós somos da equipe do Transmentor. Por isso que a gente está aí junto. De modo que o problema é que eu dou é isso. Mas agora, o que você quer falar do livro? Tem uma curiosidade, né? Que tem o Zéfiro, que é um personagem do livro, a Monja também. Então, tudo isso a gente começa a fazer link com o processo da Conscienciologia. Não, e tem que o Balzac, tá né? O grupo. E o Balzac, que é o que Balzac é a nossa grande estrela, né? Balzac também está lá no meio. Tem aqui uma agora, ó, eu recomendo a você dar uma lida no livro Projeciologia, na parte do timeline, ou seja, o histórico da projeciologia. Você vai ver que o Balzac, a gente considera como a pessoa que previu tudo que estava acontecendo. Ele era médium para valer mesmo, desde essa ocasião. Ontem à tarde fui deitar e veio o seu rosto bem claro e de outras pessoas com quem tive conversa. Eu não me lembro de mais nada. O senhor poderia me dizer alguma coisa disso para confirmar? O que posso dizer é que levantei muito bem, já que eu não me sentia bem antes. O caso todo é o seguinte, isso aí deve ser algum dos seus amparadores que projetou a ideia na sua cabeça para você dar aquela lembrança do tenepsista, né? Tenepsista que tem muito disso. Ele lembra de todo mundo com quem ele conviveu durante o dia e abençoa todo mundo. Com isso, então, ele se sente melhor da situação e vai fazer mais rapport com o amparador. Gostaria de saber por que o senhor não incluiu a seção Códigologia, Código Pessoal de Cosmoética, Código Grupal de Cosmoética nesse verbete. Por quê? Eu vivo incluindo isso num monte, senão fica tudo igual. Do jeito que eu já faço isso já com a... Aqui o processo do pessoal, né? Que eu ponho aqui a perfilologia praticamente, eu sempre carrego as tintas de propósito para chamar a atenção. Então eu evito estar repetindo muito aquilo que a gente já sabe. Quem está perguntando isso é a mim. Quando é o povo nosso aqui, a gente fala, né? É, realmente tem, mas ela está querendo, não, ela está querendo ir lá, ela tem que, é codigologia, que ela quer que coloca. Agora veja, esse aqui não tem nem 20, você sabia? Não tem 20 sessões, você pode aumentar. Pode ser que a Ami já perguntou por causa disso. Mas aí eu acho que precisam de 2 para dar 20. Sim, a Kátia eu já falei com ela. Professor, quer falar? Faz favor. Esse negócio de hífen eu não confio mais, é só olhando no glossário. Até que enfim, porque eu também não confio, não. E outra coisa, eu não estou seguindo eles, não, eu estou fazendo o meu, né? Bom, o que você acha? Conforme está lá, continua o hífen e no plural S nos dois, né? Meios, termos. E continua o hífen. Então tem os dois hífen? Tem. Agora, o que vocês acham? Deve colocar? O que vocês acham? Não, vamos falar aqui para essas chefes aí, que já tem livro escrito, a Malu, a Flávia, você, quem mais? Tem mais gente aí? É a turma do Unesco.
Como é que é? Põe ou não põe? Eu usaria, Val. Então vamos pôr. Vamos pôr. Eu vou seguir a minha chefe. Tá certo? Então, Valdo, já resolvi. Pergunta. Sobre esse ricochete intelectivo, para ele ser criativo, não adianta a pessoa falar 8 idiomas, ter mais de 4 dicionários cerebrais, se ela não faz a conexão entre eles. Não, mas ela faz. A gente nota que a repressão da pessoa, muitas vezes, cria segmentos. Não, não permite isso. Pois é, mas é por isso que eu estou falando. Eu quero acabar com essa repressão. A web entre tudo isso, isso. E faz toda a diferença. Quero acabar com a repressão. Mas você não viu a pergunta e a questão que ele criou? Claro. Ele queria saber para onde que desviava. A preocupação dele era para onde desviava. Entende? Pois é, o bate e volta. Mas olha, é justamente às vezes o excesso de preocupação com o termo exato, com a definição absolutamente rigorosa, que impede a associação de ideias, a criatividade, a heurística, a descoberta. Então agora, tem que relaxar a minha intenção é justamente chegar nesse funcionar ponto. A rede. A gente nota tanta gente muito capaz intelectualmente, mas com um pensamento meio estéril. Não acontece ricochete com a pessoa por causa desse detalhe. Agora, esse ricochete, eu quero ver isso. Eu tenho que falar nisso nesses próximos anos, mas para ver se. Bom, para ver se dá o ricochete, porque senão não vai. Né? Bate e volta, tá certo? É lógico. Não, ele pensou bem, ele viu a sequência. Usei para a Nara, de uma revista antiga que tem lá no nosso, na holoteca, o cara que inventou, mas sério, notícia mesmo, inventou um bumerangue fora de série que não é perigoso porque ele não volta. Jogou e nunca mais apareceu no nosso. Quer dizer que ele é míssil. Diz é verdadeira, tá? Não, ele não é mais bumerangue, na minha terra o nome disso é míssil. Míssil não é aquele que vai e fica, explode tudo, né? Quer dizer que ele inventou, foi um míssil. É isso aí, é... O cara da Coreia do Norte está tarado com isso aí. Está em torno dessa situação lá o tempo todo. Uma outra palavra que pode usar também muito é o rebote, né? Rebote consciencial. Aquilo que você joga a bola, igual você joga a bola no basquete. O rebote é sempre e volta. O bate e volta? É, o rebote, por exemplo, no basquete, o termo do basquete, todo mundo vai para o rebote, para buscar o rebote, porque a bola foi e vai voltar. Eu posso pôr esse nome lá também. O rebote é sempre isso. Vê se vocês me arranjam mais. Tá bom. O rebote ainda não coloquei lá, não. Isso aí seria bom, pô. Vê se vocês me arranjam outros. Bumerangue já tem. Hein? Ioiô, não sei, é? O ioiô... Como é que é? O que vocês decidem? Ô, Kátia, o que você acha? Não, ela falou no mais ou menos, então não dá. Foi excluído. Ah, sei. É, ele tem razão. Está vendo? A vida é difícil. A gente arranjar uns nomes não é fácil. Agora, o dia que eu trouxer esse verbete, a turma toda já está sabendo, já vai ter uma briga boa aí, vamos ver. Eu garanto que a hora que eu colocar na lista dos 20, na mesma hora ele vai ser selecionado, garanto. A gente fala aqui, o negócio estoura lá. Mas agora, gente, sob a exigência da vida moderna, vocês viram os neo, as neo coisas que tem aqui? Isso é terrível para a pessoa pensar. São 100 neos. Neo. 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 Valdo. Sim. Pode falar alguma coisa... Sobre um dos neos aqui. Ah, pode falar. Desculpa. Alguma coisa sobre a... Neuroglia? Você já falou bastante sobre a neuroglia, mas tem alguma... O problema todo é o seguinte, a hora que você começa a trabalhar o mental soma, mas casado ao parapsiquismo,
A neoneuróglia, praticamente, ela é criada de uma maneira, vamos dizer, quase que automática, inevitável. Devido aos processos novos que tem o próprio parapsiquismo, junto com a condição intelectiva do mental soma. Agora, aí entra o paradiscernimento. É nesse paradiscernimento que vem a coisa. Agora veja, para a gente chegar na neoneuróglia, primeira coisa tem que atender o que a Malu falou. Tem que acabar com essa repressão que a pessoa tem e aquela condição antiquada. Você está entendendo? É neofóbica. Isso é a neofobia, você sabe, até um certo ponto. Ela tem que ficar neofílica, ela gostar da coisa nova e estar afeita, condicionada por si, predisposta a receber o que é novo. Então, nessa condição, aí esse problema do rebote já vai ajudar. Entendendo? Ajuda muito aí no caso. Agora, o que eu vejo é o seguinte, sem parapsiquismo, isso não pode ser intensificado. O parapsiquismo potencia ou potencializa, você está entendendo o que quer dizer? Ele incrementa, ele fertiliza. O nome que a literatura gosta de falar nessas coisas é o fecunda. Ele fecunda, ele é fecundante nessa situação. Agora aqui, página 45, trinomiologia, o senhor pode ampliar mais o trinome exigência alta, autossustentação baixa, estresse patológico, dentro do processo evolutivo? Exigência alta, são as coisas, por exemplo, nossa da Conscienciologia, muita coisa é uma exigência alta. Por exemplo, você tem que trabalhar com a TENEPS durante 2 décadas para ver se você tem mérito ou não de ter uma OFIEX. É uma exigência alta? É ou não é? Agora, autossustentação baixa. A pessoa, às vezes, está aí com a TENEPS, tem gente que desiste depois de 1 ano. Pifou. Que mais? Bo. Aqui a criança fala, bo, acabou. Agora, estresse patológico. É inevitável que vai ter um estresse patológico. No caso aí que eu estou falando, não é só patológico, é parapatológico. Então, é um para-estresse. Porque a pessoa deixou. Se ela já estava condicionada, trabalhou 1 ano na TENEP, se ela deixou e não quer voltar, e não mexeu com isso, nada, tem um alto assédio violento com heteroassédio, está na cara. Não tem lógica isso? Então, vamos entender bem. Exigência alta. Vocês lembram que eu sempre falava, desde o início lá do Instituto, e as coisas nossas aqui, ó, 7 anos nós falamos nessas tertúlias também, o seguinte, a pessoa chega aqui e ela quer ficar no bem bom, ela não vai se adaptar. A Conscienciologia só traz problemas para a pessoa, mas ela traz as soluções e mais problemas melhores. Isso é o que nós chamamos de, como é que chama? Tem um nome isso aí. Como é que chama? Como é que é? Vocês almoçaram muito hoje? Hoje tinha lá um doce redondo lá, pode ser que a turma esteja dormindo por causa daquilo. Foram comer lá o pudim de leite que estava lá, deu isso. Mas é a crise de crescimento, está certo? Você lembrou, não é isso? Crise de crescimento. A crise de crescimento é que precisa entrar aqui, para liquidar o assunto. Então, a exigência alta, ela leva para a crise de crescimento, a pessoa ou roda, ou seja, ela é, no caso aí, vítima, ou ela supera o assunto. Aqui é justamente o trinômio que a gente está falando da vitimização da pessoa. Mas, olha, muita gente consegue voltar atrás. É o retomador de tarefa. Então, ele recupera o problema. Ele vai ter, então, mais crise de crescimento na frente. Chegou aqui, é para receber o tapa na cara, fratura exposta, impactoterapia da crise de crescimento. Está certo? Não tem jeito. A Conscienciologia é um
Negócio dificílimo. Ela não dá sossego, né, Valdo? Não tem nada fácil, não fácil. Não dá fácil. Sossego. Hein? Da vida frugal, esse tipo de coisa, né? E quem trabalha num ramo que vende coisas de luxo, como é que fica? Você acha que traz algum problema? Depende, né? A participação da pessoa ali dentro, o que, é que ela está fazendo. Você lembra que eu, na década de 60, quis estudar em Hollywood para ver o quê? O que é que me levou lá em primeiro lugar? A minha orientação básica era ver o abuso que se faz da vaidade feminina. Era isso que eles achavam, porque eu queria estudar, era isso. Por que, que é que abusam tanto da vaidade feminina? Agora, veja, eu já tinha ideia de estudar, por exemplo, processo de plástica. Na plástica, por exemplo, uma cirurgia plástica, ela pode ser reparadora, que é uma coisa muito boa, fisiológica, funcional, alto nível. E ela pode ser apenas de embelezamento, um processo apenas estético, que às vezes tem excesso. Você está entendendo o que, que eu quero dizer? Então o problema todo é examinar isso, nesse nível, até que ponto que está. Você está dentro de um limite hábil, um limite cosmoético, natural, ou está passando da conta? Agora, então lá, tem que ver na empresa que a pessoa está trabalhando, se isso é verdade. Eu entrei, por exemplo, numa empresa para trabalhar, para acabar com a parte pior da empresa. Mas eu demorei anos trabalhando lá dentro, até que a gente deu jeito de acabar com aquilo. Você está entendendo como é que é? E no caso, digamos, do ramo de decoração, se tu vende só para classes mais altas, por exemplo? Pois é, agora o problema todo é esse, quando tem excesso não vai. Por exemplo, tem uma coisa dessas que praticamente o predomínio é totalmente ruim, que é, por exemplo, o processo da propaganda comercial. Está entendendo? A propaganda comercial, você ser responsável por aquilo, porque tem muita coisa, você vai fazer propaganda, por exemplo, cigarro, como é que faz? Você está entendendo? Então é isso que a pessoa tem que examinar, o limite do que é cosmoética e o que não é. Esse é o motivo que a pessoa tem que usar o CPC, é o Código Pessoal de Cosmoética, e ver como está. Agora, muita gente pode estar trabalhando numa empresa dessa e fazendo um serviço positivo, até de esclarecimento, dependendo do fator, função. O que, que ela está fazendo lá dentro? Se de ver qual cargo que ela exerce, qual o trabalho que ela desenvolve. Isso tudo é importante. Você entendeu? Mais ou menos. Esse limite cosmoético que é difícil, por exemplo... Não tem dificuldade. Se você está em dúvida, se abstenha. Quer dizer que a dúvida você está querendo ser. O nome que a gente usa é esse. É autoassédio. Isso falta autocrítica. Isso é autocorrupção. Se você está em dúvida, é porque não presta. Se abstenha. Ah, entendi. Entendeu aí? Entendi, agora... Se você chegar nisso, você não tem dúvida a respeito do limite. Tem razão. Obrigada. Professor. Sim. Aqui na A. Aqui em cima. Você estava falando antes das crises de crescimento, né? Se você supera uma crise de crescimento, a tendência é que na vida seguinte isso não se repita? Ou não, se repita não, mais não, não. Você ainda não entendeu bem o que eu chamo de crise de crescimento. Crise de crescimento é o seu oxigênio. Você já notou que aí, ó, você está falando comigo e está... Isso é crise de crescimento. A evolução é uma fieira ininterrupta de crise de crescimento. É aqui, ó. É uma corrente desse tipo aqui, ó. É um elo depois do outro. E às vezes vem vários elos simultâneos. A corrente é tripla, quíntupla, máxima. A ideia é que... Agora outra coisa, sem reclamação. Essas crises são abençoadas, é o máximo. Isso é manga madura. Pudim de leite, você está entendendo? Ambrosia, por quê? É o que nós precisamos, você está entendendo? A crise de crescimento. É que a ideia que eu fazia de crise de crescimento eram momentos específicos. Sim, assim, mas você está certo, só que tem, que é uma monovisão, você não teve a visão, a cosmovisão, a visão maior, panorâmica. Ela continua. Escuta,
raciocina sobre sua vida. Nos últimos 5 anos, quantas crises de crescimento você teve? Não, você tem que pensar. De cara, você não vai saber, senão não teria feito a pergunta anterior. Você ainda não sabe responder essa pergunta. Você tem que pensar. Eu falei só os últimos 5 anos, tá certo? Mais nada. Você me conhece faz quanto tempo? Faz 15 anos. Então a gente pode elevar para 15. Só para te chatear. Eu só falei nos últimos 5, mas com 15, eu sou o homem da crise de crescimento. Eu sou a mosca da sua sopa. Eu sou o homem da crise de crescimento, aí com todo mundo. Talvez seja por isso. Ah, qualquer coisa você conversa com a Malu, que a Malu vai falar para você qual foi a primeira crise de crescimento dela comigo. A Malu já chorou comigo. Hoje a gente está só rindo, quer dizer, gargalhando, né? Só rindo. Entende? Mas ela já chorou por causa das crises de crescimento, superou isso tudo. Agora, quantos anos, Malu? Você é mais de 15. Um pouquinho mais. É um pouquinho mais de 15. Ela já ganhou de você. Talvez seja por isso que eu lhe conheça há 15, mas só tenha tido contato mais próximo a uns 2 ou 3. Ah, foi, né? Porque a vida não permitiu, realmente, ele estava muito ocupado. Mas agora, com 2 anos, então, ó, eu retiro os 5 anos e passo para 2. Olha nos últimos 2 anos, quais são as crises de crescimento, se você já teve mais de uma. Se já teve, você vai começar a entender o processo, como é que é. E a maioria aqui já teve. Sai de uma e entra noutra. Né? Ainda bem que é assim, né? Isso é uma benção. Professor, só para concluir a pergunta, assim, quais são os principais fatores que facilitam ou contribuem para a gente encarar uma crise de crescimento como uma coisa assim, como você falou, doce? Ou... A primeira coisa, minimizando os estragos. Nunca aumente os estragos, porque a pessoa chegou numa crise, a tendência dela é ampliar. Entende? É como se todo mundo fosse para um campo de concentração, que já está esperando para ir para o crematório. Quer dizer, é terrível isso. E não é verdade. A vida não é assim. Então, a primeira coisa, minimize todos os prejuízos, que o negócio não é assim. Existe uma expressão dentro dos princípios nossos da Conscienciologia, que é um negócio da antiguidade, que são 3 palavras. Isso também passa. Coloca isso na hora que você tiver a crise. Não, isso também passa. Agora, por isso que eu falei para você para ver os 5 anos, que agora eu reduzi para 2. Por quê? Você vai ver as crises que já passaram, você vai ver, na ocasião eu achava que isso não ia passar, que a situação era precária, que era para o resto da vida, e que ia envolver tudo, e que... Agora, hoje você olha isso tudo e começa a rir de você, e outra coisa, tem pessoa que começa a pensar nisso e ela fica ruborizada de vergonha. Não é o seu caso, mas tem uns que ficam. Você está entendendo? Então, isso chama-se autoconsciencialidade. Você está começando a ter consciência da sua realidade evolutiva. Isso aí é da estrutura da inteligência evolutiva, que é a maior inteligência que uma pessoa pode ter. É a inteligência evolutiva. Está claro? Agora aqui. Tive uma exoprojeção em que estava mais ou menos lúcido. Vi uma estrela longe, cheia de pontas, bonita. Percebi o psicossoma. Uma voz disse, você quer chegar lá, então vai. Nesse momento voltei para o corpo. Como interpretar essa projeção? Não, o problema todo é o seguinte, você, possivelmente na hora de ir, você deve ter percebido alguma coisa da matéria. Isso aí, então, você devia estar próximo do corpo, houve a interiorização. Pode ser até que tinha mesmo uma consciência que está querendo te ajudar. Agora, se isso ocorreu assim, possivelmente isso vai ocorrer de novo. Que isso aí estão tentando te ajudar. Agora, o problema dessa estrela é apenas um processo pictográfico para atrair você dentro do problema. Agora, pense grande e acabe com todas as molduras e o processo de imaginação ou de fantasia. E veja a essência, o conteúdo da mensagem. De modo que se isso ocorrer de novo, você pensa e procure ver quem é que está dando a ideia para você. Localize, identifica isso que é mais importante que a estrela.
Estou em um processo de procura do conhecimento, mas não sei para onde ir. Sinto que tenho que fazer alguma coisa, mas não sei o que fazer. Gostaria que o senhor me mostrasse se há algum caminho para eu poder começar. Moro na França e tenho a minha irmã que está em Foz. A primeira coisa é o seguinte, você é uma buscadora borboleta. Esse é que é o termo que a gente dá para uma pessoa do seu tipo. Buscadora borboleta. A borboleta pega aqui, pega ali, vai ali, etc. Tal. Então, a primeira coisa é o seguinte, veja dentro de você o que, que você gosta. Realmente o que, que você gosta. E veja o que, que é que você não está satisfeita. Procura suprir essa carência, essa satisfação, ou insatisfação, no caso. Isso pode ser que vai colocar você no caminho melhor. A França, por exemplo, é uma beleza, mas já era. Eles estão gozando do prestígio do passado. As novas gerações estão lá, estão assim de Consrael. Consrael são as consciências extrafísicas reurbanizadas que às vezes saíram da baratosfera. A França está cheia de coisa esquisitinha. Basta ver, por exemplo, esse Sarko, que é o Sarkozy, que é o Sarko, né? O que, que é que se passa com ele? Arranjou uma dona que é uma manecona, né? E ele gosta de exibi-la para baixo e para cima. Quer dizer, ele está bancando um negócio que a própria França combateu nos Allons Enfants de la Patrie. Quer dizer, isso já tem, portanto, mais de 200 anos. E o Sarko está tentando voltar na monarquia. Você já notou como é que ele quer bancar o rei, mostra a rainha, o negócio dele por todo lado que ele vai? Quer dizer, isso é a França. Se o presidente da França está assim, pensa bem no resto. Como é que é a situação? De modo que, ó, a França já era, tá? Me perdoa, não dá. A gente aqui está bem melhor situação, nós já estamos falando as coisas. No entanto, é Paris a capital dos filósofos atuais, até hoje. Todo mundo lá acha que é o filósofo. Agora, outra coisa besta na França é que todo mundo é francófilo. Só pensa no francês, só pensa na coisa da França. Os autores franceses, vocês vão olhar, eles só citam outros autores franceses. Quer dizer, é um problema de vomitar. De modo que essa é a França atual, com todas as coisas bonitas, os cas que tem lá para a gente comprar livro antigo, entende? Todos aqueles arrondissements, os troços todos. Você que é especialista, Mauro, você pode fazer qualquer coisa. Se você aparecer por aqui em Foz, eu não sei se ela está escrevendo daqui, que veio visitar a irmã, né? Eu não sei se ela veio. Mas qualquer coisa você vem e conversa com a Malu, que a Malu ali, ó, é uma das nossas professoras e é doutora na França, porque ela já morou lá, casou lá, teve filha lá, que, não sei o que, que mais, melhor ela tem para, tudo lá. E aí, outra coisa, no século passado, no século passado, isso tudo foi no século passado, você já pensou quanto tempo já faz? Século passado. A maioria aqui não foi bem no século passado, foi no século atrasado, retrasado, etc. Não, você outro, não, outro, foi o outro, século passado, isso não é qualquer um. Valdo, eu quero te fazer uma pergunta de uma coisa que eu não entendi aqui. Você fala nesses neoconstructos que você põe na listagem, o número 52, você fala neoforça, neoforça presencial, carisma pessoal. O carisma, força presencial, não é algo que a pessoa já leva de uma vida para outra? Por que que é neo? O problema é o seguinte, você acha que, agora vou falar em você, posso falar você? Você acha que o seu carisma pessoal de grande cantora é o mesmo atual? Você hoje não está com neocarisma na hora que você está defendendo os seus livros da Conscienciologia? Agora então vamos entender aqui, neoforça presencial. Você hoje tem uma força presencial muito maior do que aquela. A Malu, para vocês terem uma ideia, ela cantava. Vocês já viram falar o que é crooner? Não é isso? Você não fez isso? Ela conheceu esses grandes cantores, todo o Brasil cantou junto com eles. Está claro isso? Agora, eu pergunto,
Vocês acham que o carisma dela não melhorou de lá para cá, na hora que ela vai falar sobre o processo da reconciliação, da síndrome do estrangeiro? O seu caso. Você está falando de um caso seu. Mas, Valdo, essa força presencial, você fala sempre que é um processo de várias Escuta, vidas. Você quando chegou lá em casa, vem... você estava em entregas baratas, você lembra daquilo? Claro, não comia Cheia carne. De problema, não comia carne. Direito, milhões de coisas. Ela não tinha mais carisma, coisa nenhuma. Mas não, o negócio era terrível. Ela, nesse tempo todo, de lá para cá, ela melhorou demais. Agora, escrever esses livros, só isso aí, com a força presencial que ela tem. Esse problema, por exemplo, vocês estão fazendo serviço aí no exterior, com outros países, essa coisa toda dentro da área da educação. Que é isso? Você vai comparar uma cantora de Kruner com uma professora do ponto de vista internacional, da Conscienciologia? Não dá. Então, você veja, neoforça é o que você tem. A força presencial é outra, é neoforça presencial. O carisma pessoal alcançou uma outra qualificação, não é o mesmo. Agora, aqui, ó, a maioria do povo que tem carisma, melhorou o carisma agora com o processo do curso intermissivo. Mas por que que você fala, então, que o carisma é um conjunto de experiências de outras existências? Bem, mas aquele que não presta. Aquele que não presta. Esse é um carisma, esse que eu estou falando, é o vulgar. Não vale nada. O que eu estou falando é o neocarisma, o grande, a força magnética da Tares. É isso que eu ia falar, e não a força magnética da Tacon. Na hora que você cantava, era só tacon. Tudo diferente, o Olo Pensene é outro. O Olo Pensene de uma cantora, Kruner, de boate, do fim da noite. Presta atenção. Não precisa derrubar, porque não é isso. Aqui. Vamos com muita calma nessa hora. Não vai devagar, olha o limite, olha o limite. Também não é Não, assim. Mas pensa bem. Não. Kruner. Então, mas, vamos colocar, por exemplo, Kruner... Do jeito que era, Sammy Davis Jr. em Las Vegas, como eu vi lá. Ou a turma do Frank, dos Olhos Azuis. Você está entendendo? Que eu vi tudo lá. Então, veja, comparar aquele povo, eu já coloquei você no nível melhor. Agora, não é possível, porque para mim o Sammy Davis Jr. foi um dos caras que tinha mais carisma, porque um dos caras mais feios que eu já vi na minha vida. Mas ele chegava... Ele irradiava energia, tudo quanto era lá, dominava tudo, não tinha mais nada. Eu vi, junto com a turma do Frank Sinatra, ele aparecia mais do que todo mundo. No entanto, tinha aquele cara que casou até com a dona lá da família, Kennedy. É um galã. No entanto, tinha um outro que era o italiano, sem vergonha, que era terrível aquele cara. Também um galã. O outro engolia tudo na hora que eles apareciam juntos. Posso perguntar, em cima da dor... Eles eram cinco pessoas com Frank Sinatra. Eu queria saber assim, ó, quando você melhora a força presencial, assim, agregar valor, que o pessoal fala, é sempre... Esse é o Dosh que fala. É sempre com novo holochakra, com novas reciclagens, ou seja, sempre na experiência do intrafísico que você vai agregando... Ou pode agregar valor lá no extrafísico enquanto Não, processo. Já vem alguma coisa do extrafísico. A Sim, hora que você mudou. Acúmulo. Você mudou a intenção. Ah, tá. Você mudou uma porção de coisa. Valdo, o curso intermissivo já começa a mudar. Isso, já Sim. modifica, né? O curso intermissivo já vai modificar a pessoa. Sim, agora, mas o problema aqui... é que as pessoas têm que pagar o pedágio. A Malu teve que pagar o pedágio dela dentro da arte. Então, isso é um fato. Então esse carisma... Eu falei isso para ela desde que ela apareceu. Por que, por que essa questão na Proex de pagar o pedágio ali? Era um resquício que tinha que... Era o que faltava, né? Mas como é que isso é mais ou menos calculado, vamos dizer assim, que você tinha que pagar, ela tinha que passar não, ali? Não precisa de calcular, isso é automático, divide o processo das companhias. Professor, veja bem o problema de companhias, claro, afinidades. Claro. Você, a própria vida encaminha você para aquilo, não precisa ter fiscal, não precisa ter uma pessoa para te orientar.
A coisa vai, as afinidades... Ela tinha que passar, desculpe, Malu, está pegando você como um caso, mas você acha que ela tinha que passar, ela tinha que... Era o melhor. Era o melhor. Era o melhor, era o ideal. No meu caso, ajudou muito. Não, e outra coisa, tem uma coisa muito séria que a Malu não está lembrando aí. Ela, a hora que sentiu aquilo, o curso intermissivo bateu nela, antes de me conhecer. Foi antes que eu deixei a música. Foi antes, por causa da Chantal. Foi, ela que me trouxe para... Explica aí o que, é que foi. Eu, depois da França, do episódio na França, que eu convivi com uma sensitiva de efeito físico, e eu comecei a ter efeito físico junto com ela, em vez disso me engrandecer, eu me senti bem, eu me senti muito mal. Porque o efeito físico, ele mostrava que ele não ajuda, não vai resolver nada seu aqui. Você tem que refletir o que, que tem por trás. Então, eu deixei o efeito físico de lado. Aquilo tudo era muito impressionante, é esse estilo de efeito físico que é fato espetacular. Mas ele é tão espetacular que ele te dá uma melim profunda, porque ele não resolve a sua vida, seus problemas são os mesmos, não muda nada de lugar e faz você pensar. Então é essa reflexão que me fez chegar no Brasil, eu deixei a música espontaneamente, fiz uma brincadeira, disse que, não canta, que só deixava a música se cantasse no Teatro Municipal, o Teatro Municipal entrou em greve, eu fui convidada para cantar no Teatro Municipal, com o balé Bolshoi, cumpri todas as cláusulas e nunca mais peguei um microfone. Agora, eu tinha uma carreira profissional de alto nível. No alto nível, ela estava na frente, a veterana. Eu tinha uma carreira profissional que me sustentava. Você cantou com o mundo desse povo todo, ela conhece esses artistas todos. Então, deixar isso, não, é por isso que eu não tenho cotoveloma, não me importo, nunca me incomodei quando o Valdo critica a questão da arte. Eles, na arte, sempre me acharam uma pessoa muito estranha, porque eu lia. Eu estudava, eu não dava a mínima, eu não tinha rádio. Não, a maior prova são os livros dela. Eu não tinha rádio, nem um disco que eu gravei, nada. Na minha casa não tinha som. Eles nunca entenderam aquilo. Então, eu não tinha um apego, mas eu sentia que eu tinha uma obrigação. Agora, eu agora, sempre fiz como uma coisa para ganhar a vida. Nesse caso aí, como a gente tem o discernimento para saber diferenciar o que teria sido uma automimese, quer dizer, a pessoa não precisava, mas devido às tendências do passado foi para lá... E não, o que realmente seria pedágio, que ela teria dela, que passar. Ela mesma começou a desagregar aquilo que não interessava. E de uma maneira mais ou menos pacífica. Ela não fez mal para ninguém. Nem para marido, nem para filha, nem para a vida, nem para a família que envolvia isso. Ela procurou harmonizar tudo. Isso aí mostra que o caminho era esse mesmo. Agora, ela já ter... o contato com médio efeito físico na Europa, naquela ocasião, presta atenção, nós não estamos falando na época das mesas girantes, não, e foi nós estamos falando girante, no século XX. Essas sessões é no século XX, presta atenção. E a Chantal era médio mesmo para valer. Essa dona lá era médio para valer. É tanto que ela mandou os negócios. Aquilo é impressionante, eu tenho isso guardado. Tudo. O negócio não é fácil, a mensagem que ela mandou. Professor, quando o senhor fala de pagar pedágio, né, vocês podem usar o caso da Malu, seria o quê? A perda de colegas evolutivos, de tempo? O que foi eu pagar o pedágio? O problema todo assim, pagar o pedágio é repetir aquilo que ela fez junto com as pessoas para acertar o que faltou. Você já pensou, isso eu não sei se a Malu já pensou, mas agora eu te pergunto se ela já pensou ou se você já pensou. Na hora que ela era crônica, com aquele negócio todo, quanta gente do passado que ela não fez a evocação, por causa das músicas. A pessoa então veio, eles pegavam aquilo e faziam o encaminhamento daquilo tudo. Isso aí limpou o caminho da Malu para chegar na conscienciologia. Chegou um ponto que eles encaminharam, que ela já estava já sensível, encaminharam para ver uma sensitiva. E ali o negócio foi crescendo até ela dar com os costados aí no Brasil, Valdo, com a história eu tive durante muitos anos, já na Conscienciologia, projeções onde eu cantava para pacificar as pessoas. Acalmava o ambiente, ficava todo mundo em silêncio. E isso acontecia na minha casa, que tinha ambiente de desentendimento, de briga, e que eu começava a cantar, parava tudo. Você vê o problema, a assistenciologia. Entendi. O pedágio, então, foi ficar um tempo a mais na música. Isso, eu me sentia muito desconfortável na música. Eu nunca me senti feliz, confortável e adorava, não tinha isso. E mesmo era assim, uma obrigação, eu fazia aquilo, porque eu não, é como se eu não tivesse uma outra alternativa. Não era meu ambiente, eu não tinha afinidade.
Eu não queria aquele tipo de contato. Eu não conseguia conversar com as pessoas, porque o nível era realmente, na maioria, muito baixo. Agora, acho que ela estava numa posição até muito boa. Tem uma outra nossa ex-cantora, que ela tinha tanta vergonha e tanta timidez que ela cantava de bumbum para o público. Você está entendendo? Todo mundo sabe disso. No entanto, ela está aí também funcionando, alto nível. Tudo professor, hoje. Deixa eu entender então, o tempo que ela ficou cantando na parte da música foi assistencial então para as consciências, que tinham. É um pedágio que ela tinha para acertar alguma coisa que estava mal parada. Então, com isso, vezes, ela limpou o caminho. Então, muitas vezes a gente repete algo que não é saudável mais, mas para ajudar aquelas consciências que têm conexão com a gente. Sempre é, né? Porque isso já significa... estava para renovar, e você então a tem coisa uma... é positiva. B. Tá. B. Entendi. B. Queria fazer duas perguntas. Estamos falando várias coisas aqui. Primeiro foi falar de crise de crescimento, depois de automimese, pedágio. Quando o senhor fala em crise de crescimento e vincula de forma inseparável o crescimento, a crise, parece que toda crise traz um crescimento. Sim. Mas não tem uma automimese também inútil, inócua? Todo crescimento traz crise. E toda crise olha traz o outro um lado, crescimento. Pois é, olha o outro lado também. Então, é inseparável, né, na sua abordagem. Tem, aqui, vamos esquecer isso tudo e vamos falar na sua linguagem. Sim. Semântica. Crise e crescimento, para mim, são sinônimos. Por quê? Não existe uma automimese inútil, inócua? Que não leva a nada, que às vezes até piora a pessoa? Não. Está vendo aquilo porque a pessoa está quebrando a cabeça, está querendo tirar o corpo fora, ela faz o autodesassédio, ela tem que caminhar para isso, isso faz parte do serviço. Agora, crise é uma benção, é o crescimento. O que, que é que eu falava muito antes de você aparecer? Eu já falava lá no Rio, falava do centro da consciência contínua, os negócios todos o seguinte, como é que estão vocês aí? Tem alguém que está com a vida muito boa? É bom cair fora, não fica aqui não, porque aqui não é lugar para você. Entendendo? Se uma pessoa está com a vida muito boa, ela está perdendo a vida dela. Isso é vida de vegetal. Isso é minha conversa. E a automimese? Agora veja, isso é de um realismo total. O povo pensa que às vezes eu estou brincando com isso. É a hora que eu estou falando com mais realismo. Eu entendo mais ou menos, porque me parece que tem muitas crises que, às vezes, em vez da pessoa melhorar, ela piora. O problema é dela. Então não é de crescimento? O problema é dela. Se ela escolheu errado, o processo é dela. Ela não está sabendo. Primeira coisa, tem que minimizar os estragos. Isso faz parte do serviço. Não pode ser pessimista, derrotista, vamos dizer, dentro do processo fantasmagórico da desastrose. No longo prazo, tem uma evolução. Falar nisso, como é que é? Já acabou as suas férias? Que você sumiu? Acabou, Já? Ah, então. Acabou o período. Professor. Valeu. Queria continuar naquela temática da... Ai, fugi um pouco. Da crise de crescimento, não, do pedágio. Como saber se você está ainda nesse pedágio, porque a Mala falou assim, ela não tinha nenhuma outra coisa que ela pudesse fazer, como se aquilo estivesse segurando ela, né, naquela situação para resolver e daí dar uma continuidade. Como identificar se você está ainda na situação do pedágio ou se é uma automimese mesmo que você não está conseguindo desconectar daquela passada? Não, é muito fácil aí, é muito fácil você ver. Se você está fazendo uma coisa que não corresponde àquilo que você acha que é do curso intermissivo, você então pergunta, por que eu estou fazendo isso? Eu estou ajudando alguém com isso ainda? Tem alguém que precisa desse trabalho, dessa tacom ou de qualquer coisa? Se for, é pedágio. Agora, se você está fazendo e você pode cair fora daquilo e não cai fora, aí já é autocorrupção. Entendeu o que quer dizer? A coisa é bem clara, não tem meio termo. Entendi. Nós todos hoje, nesse nível que fizemos curso intermissivo, nós já temos racionalidade para definir o que é que presta e o que é que não presta o vulgar. Porque todos esses assuntos são vulgares ainda. O assunto mais avançado é a hora que entra o problema de parapsiquismo, processo de OFIEX, o problema das centrais extrafísicas, o problema de mental soma avançado. Entendi. Mas tudo ainda aqui é medíocre.
que eu tenho uma sensação, que eu tenho uma retrosinapse, algo antigo que está arraigado. Por isso que eu estou questionando se isso é ainda algo que há necessidade. Sim, mas precisa de ver o que, que é isso. Teria que examinar a qualificação disso que está mexendo com você. É porque eu quero passar de nível, né? Pois é, mas tem que ver o quê? A gente tem que examinar a qualidade disso. Não precisa de falar, a gente tem que estudar isso. Você tem que estudar a qualidade disso. O que, que você tem? Tem que ver. Que eu vejo assim, que é um padrão pensênico. Que volta. Que retorna. Por exemplo, você quer ver uma das coisas que mais tem em mulher, que é o padrão pensênico? Gestação humana. Maternagem. É uma loucura o que tem de mulher aí com isso. E cria problema. E às vezes cria problema de uma tal maneira que os assediadores entram por aí. Quanta gente eu já não vi inutilizado nessa vida por causa disso. Agora, eu sempre falo daquela loura que tinha aqui, logo que nós começamos. Nunca mais eu vi. Eu acho que um dia ela vai aparecer cheia de criança aí. Sabe? Que essa era uma estrela dentro do processo nosso do Greenvex aqui. E ela foi numa viagem, tinha um rapaz, não sei o que que é, e não sei como foi, ela se engravidou lá com o rapaz. Aí a família, com os negócios todos, tiveram que casar. Com o casamento, ela nunca mais apareceu. Uhum. Professor, aqui na trinomiologia, eu acho que tem a ver com o que eu estou falando, que é o trinômio neoexigências, retroposturas, crise de crescimento. Neoexigências, retroposturas e crise de crescimento, sim. Isso. Nós já tocamos no assunto. Já falamos. A gente já falou. Que é o que eu estou percebendo aqui. Você agora está começando a entender o que é. Você encaixa o que você está pensando nisso aí, que você já ouviu aí. É isso aí. Porque devido a uma retroposturas, que não quer mais, gera crise de crescimento, né? Para algo novo mudar de patamar. Conosco tem que haver mudança. Sem reciclagem não funciona. Por isso que a gente usa tanto esse termo reciclagem, ressex. O senhor pode repetir, então, como identificar o que, que eu estou querendo mudar? Como é que seria? Você vai ver primeiro a qualidade disso que você tem, que está afetando você. Olha a qualidade. O que, que é que isso? Qual o universo disso? Contexto. Isso afeta o quê e a quem? Faz o quê? Qual o resultado disso? Para ver o nível que você está ainda com o rabo preso e a culpa no cartório. Entendeu? Professor Valdo, aqui. Aqui na página 47, número 68, neonosografia. As doenças pessoais do novo soma, a paraterapêutica. O Sim. que influencia precisamente isso? É a genética, é a mesologia ou é a paragenética? Depende do caso. Doenças. Não, depende do caso. Cada caso a gente tem que estudar para ver o que, que é. Mas, por exemplo, agora... Tem que agora, ver de per si, especificamente, para ver o que, que é. Por exemplo, agora, se lá em Torres está acontecendo muito labirintite. Numa semana deu mais de 40 casos. E eu fui que entrei nessa. De labirintite? É. Então, o que, que é? É a mesologia que influiu isso? Ah, isso tem alguma coisa, a mesologia. Aí deve ter. Será que tem um processo de gás lá, qualquer coisa? Pois tem alguma indústria nova lá? Não. Tem certeza? Absoluta. Gente, vocês sabem, é beira do mar, é balneário. É o que pode ser que através do próprio dos ventos está vindo alguma coisa sobre nós. Porque os médicos falam que o líquido do ouvido está secando, porque... E quanto à coisa, está havendo, assim, muita passagem de barco, navio por lá? Mais ou menos, não é muito, porque os ventos são muito fortes. Pois porque... mas é o vento, esse vento é que deve estar trazendo isso em algum lugar. É, porque... Lá já houve furacão, vocês sabem, né? Porque o vento... problema mudou... aí pode ser mesológico, Hernandes, você não acha que tem lógica isso? Pode ser mesológico, sim. E alguma coisa de gás, alguma coisa que vem pelo ar. Porque é muito estranho. É um gás super faturado. Agora, o que? Será que não pode influenciar a questão da duplicação da 101? Os caminhões são obrigados a ficarem parados horas, porque é engarrafamento. Será que isso não pode ser? Pode ser o gás que sai dos caminhões, alguma coisa que tem neles. Deixa eu ver o que, que esses caminhões têm.
Caminhão tem de tudo. É, de tudo. Tem alimentos. Uma boa parte deles carrega a morte. Se sai o ácido que eles estão carregando, pronto, é um problemão. Então pode ser. Pode ser alguma coisa nesse sentido. Agora, labirintite, teria que estudar isso mais, né? Porque pode ser alguma coisa aí que sabe. Labirintite, um resfriado pode dar labirintite. Uma alteração de pressão arterial pode dar. É um processo de gás também, pode dar alguma coisa nesse sentido. Porque é assim, ó, começa com dor de ouvido, um mal-estar inexplicável, vômito e, eu sei por mim, como aconteceu de noite para o dia. Não, mas eles devem estar estudando, isso aí tem que examinar, assim, que deve ser uma doença nova para a área, é coisa nova. Então é tem nova. Que ver. É nova porque realmente nem os médicos no momento não sabiam o que fazer, o que dizer. E o que eles, claro, dão aquele vertizine de pronto. Aí eu melhorei. Mas... Agora, vocês sabem, Torres, quando eu fui lá, eu já escrevi até um artigo sobre isso. É o seguinte, lá tem tantos mil habitantes. Quando vem a temporada, sabe... Aquilo aumenta 10, 20 vezes. Então, a estrutura lá é mais ou menos de 40 mil pessoas no normal. Quando tem estação, vai para mais de 400 mil. Agora, outra coisa. Você olha assim, ó, tem um quarteirão de edifícios, de apartamento. Não tem ninguém dentro. Porque só funciona quando vem a turma para a época do verão. Isso é Torres. Agora, outra coisa, bem na beira do mar, aquele negócio todo, venta muito, é uma área de muito vento, o problema todo é esse. E lá não é o Zéfiro, não. Lá é furacão. Você entendeu? O negócio é brabo. O senhor sabe qual foi o encaminhamento de Michael Jackson depois da sua dessoma? Não, senhora. Vamos ver o que está acontecendo, né? Eu deixo sua conta, vamos examinar isso aí. Excluindo-se o animismo do Ercílio Mais, podemos enquadrar a consciência denominada Ramatiz como um vanguardista ao abordar décadas atrás assuntos como ecologia, alimentação, fisiologia, parafisiologia, animismo, mediunidade, O senhor confirma que ele tinha um projeto de publicar uma obra sobre projeção através de Ercílio? Sim. Ele ajudou o senhor durante a pesquisa, publicação e divulgação de projeciologia? Não, a gente teve algum contato. Pode comentar sobre o Ramatiz e como mantém dessomado desde 1100? O problema todo é o seguinte, o Ramatiz tem muita coisa correta, mas ele também nem sempre conseguia transmitir as mensagens corretas, não. Há muita bobagem no livro dele. O processo, por exemplo, dos discos voadores, planeta Marte, aquilo tudo é bobagem. Agora, tem coisa correta dentro da história, de algumas coisas dele, de tudo isso que ele falou. Agora, você tem que lembrar também do seguinte, que a maioria daquilo que ele escreveu, os médicos também já vinham escrevendo desde o século XIX. O Ercílio é do século passado. Então, tem muita coisa que não é assim tanta novidade, não. Agora, ele era bom por causa do modo de escrever. A junção dele, Ramatiz, com Ercílio, criou um modo de escrever muito perfeito em certas coisas do ponto de vista popular. Aquilo dava choque. O negócio de trazer, por exemplo, cemitério na barriga, por exemplo, uma perfeição essa ideia do problema de estar comendo carne sem parar. O cara traz cemitério na barriga. E ele fazia questão de chamar atenção para isso. Então, ele dava em muitas coisas uma espécie de impacto terapia no modo de escrever. Tem coisa positiva nele, é nisso. Mas agora, que tem muita bobagem também, tem. Enorme. Existem diversos mitos em relação à alimentação humana. Por exemplo, muitas pessoas, inclusive na conscienciologia, ainda admitem que a ingestão de carne é uma necessidade vital. Mas só passamos a comer carne após dominar o fogo. E os nutrientes necessários ao soma humano podem ser encontrados com a dieta vegetariana equilibrada. Qual a sua opinião sobre a questão? É ético se alimentar de animais se isso não é exigência vital? O que eu vejo é o seguinte, eu há muito tempo sei disso. E comecei a fazer a dieta vegetariana, dentro do meu sistema, quer dizer, eu sou um cara determinator. Então, o que é que se passa? Eu tinha 20 e poucos anos. Depois de 2 anos e meio, um dia, eu quis escrever 8 e esqueci como é que era a forma do 8.
Aí eu vi que eu estava ficando louco. Então eu falei assim, isso é pior do que dislexia, do que disgrafia, do que tudo que essas diz, de tudo quanto é jeito. Então comecei a examinar e vi que era a minha dieta vegetariana, que eu não comia nada de carne. Por quê? Eu tinha mais de 20 anos, eu tinha mais ou menos 22 anos na ocasião. Agora já estava estudando, já conhecia uma opção de coisa dentro da área da saúde, já trabalhava com tudo quanto é processo de farmacologia e outras coisas mais. Aí eu comecei a examinar e vi que o processo era dieta vegetariana. Por quê? Eu fui criado em Monte Carmelo. A pobreza era grande lá. Que mandava lá, lá não havia tanta galinha, nem sempre. O processo mais era na base de porco, porque o porco é que mantinha a família. Então, de vez em quando, se matava o porco. Eu fui criado com carne de porco. Agora, o que, que é que se passa? Aquilo é que me salvou. Muita gente morreu por causa de verme, um milhão de coisas e tal. Agora, aquilo me salvou. Aos 20 anos, eu deixei de comer carne. O processo da proteína deu para trás. Naquela ocasião, se falava muito em soja, um milhão de coisas. Eu procurei compensar com tudo que eu podia. Não adiantou nada. Eu demorei 5 anos para recuperar a minha memória do jeito que ela era. Eu só fui vegetariano total durante 2 anos e meio. Demorei 5 anos para recuperar. Então, o que, que é que eu fiz? Falei assim, é bobagem. Essa minha vida, daqui 100 anos o povo ainda está comendo carne, porque essas indústrias que tem, o processo internacional, o problema que está aqui, então, relaxe, aproveite. Eu não vou abusar disso. Hoje, eu evito sempre que eu posso a carne vermelha. Hoje mesmo eu comi carne de frango. Outra coisa, quase todo dia eu não como carne nenhuma. A turma toda é implicada comigo porque eu não como carne. Eu quase não como, porque eu não preciso disso. A minha dieta, por exemplo, nesses últimos anos, ela não é vegetariana, não. Ela é frutariana, que é uma coisa muito mais séria do que isso. Porque eu assento a minha dieta nas frutas. Depois eu vou para o legume, eu vou para a verdura, para outras coisas. Por quê? A verdura aqui no Paraná, se a gente for comer, tem muito agrotóxico, uma opção de coisa, a gente tem que evitar isso. Por exemplo, fazem mais de 30 anos que eu não como moranguinho. Eu vim comer moranguinho aqui porque o Francisco começou a plantar sem agrotóxico. Por quê? Moranguinho é só agrotóxico. Há mais de 30 anos que eu não como tomate direto. Eu deixei de comer tomate. Por quê? É só agrotóxico. Então, o problema nosso não é o que, que é que você vai ser. Carnívoro ou vegetariano? Isso é besteira. Você tem que se adaptar na vida que você está, nesse século, aonde você está vivendo, para não dar trabalho para os outros demais, e as coisas facilitarem para o seu trabalho também. E a primeira coisa é essa. Tem um monte de coisa vegetariana que mata mais do que a carne. Você não falou nada disso aí, mas é bom ver. Se você ainda come moranguinho, se ainda come tomate, você está cheia de processo muito pior do que a carne. Pois é. A própria soja hoje, ela é extraterrestre. Quer dizer, já tem um ingrediente que ela é extraterrestre. Então, como é que fica? Quem é que sabe o que é, de que modo que é? Uma outra coisa. Não é só esse alimento. E os remédios? Qual remédio você pode estar confiando? Você tem que abrir o jogo nisso. Eles como é que fica? Eles colocam dessecante na soja, que é queimada orgânica. Não, mas não é isso. A única coisa, o que é que polui Foz do Iguaçu atualmente? Só a soja. Na época que eles colocam os ingredientes da soja aí, você sente isso no ar. É a única coisa que polui aqui. Porque aqui, por exemplo, no CAEC, aqui é zero partícula, não tem nada de sujeira no ar. Só a natureza. E outra coisa, aqui é verde o ano inteiro. Que lugar que é assim? São muito poucos. Gente, nós estamos em pleno inverno, vai lá fora e vê. Tem verde mais claro, verde denso, verdolengo, só verde. Cheio de verde todo lado. O que é isso? Inverno. Onde é que está? Valdo. É, sem contar, eu cansei de, por exemplo, entro num restaurante vegetariano, você vê assim, os donos do restaurante todos cheinhos, você olha de bolo de chocolate, ovo frito, berinjela milanesa, um monte de coisa com fritura, só que de vegetal, que também faz mal com essas coisas. É, isso aí tudo tem. Então o problema nosso é selecionar as coisas para você viver adequadamente, construindo a sua Proex e sem dar trabalho demais para os outros.
Se a gente começar a exigir muito em matéria de dieta, eu sei que isso aí me deu muito trabalho, em 2 anos e meio que eu fiz a dieta vegetariana. Hoje já tem mais espaço para isso. Porque isso que eu estou falando, gente, foi quando em 1950 e poucos, foi quando eu fiz a minha dieta. Agora, o dia que eu esqueci como é que escrevia o algarismo 8, pronto. Agora, recentemente, aconteceu uma outra coisa parecida com essa comigo. Né? Eu estava tomando um remédio, a hora que eu escrevi, esqueci a palavra vocábulo. Eu sabia que era uma palavra grande, mas não sabia qual e como é que era. Agora, lembrava de tudo, palavra, você está entendendo? Étimo, você está entendendo? Vinha tudo, mas não a palavra vocábulo. E só no outro dia que eu fui lembrar o que, que era. Eu falei assim, eu voltei ao meu processo, é o remédio. Agora, o remédio é justamente, ele mexe na proteína que liga o problema da memória, entende? Então, eu deixei de tomar, eu agora estou tomando um outro substituto. Ainda não recuperei totalmente a minha memória, tanto que está aqui escrito o meu papel. Não confie na memória. Eu sempre confiei. Agora não posso mais confiar, porque pode ser que eu esqueça. Mas então... Valdo, voltando um pouco à questão do pedágio, você classificaria na sua vida que a passagem pelo Espiritismo e por aquela empresa foram pedágios ou não? Foi. Não é bem um pedágio, mas era um processo que a gente tinha ligação. Você sabe, o Chico tinha sido minha mãe na vida anterior, e eu tinha que trabalhar com aquilo. E outra coisa também, havia uns processos muito sérios dentro da família que eu tinha que renascer. Caso do meu pai, caso dos processos toda da família. Era mais intenso, então, que o pedágio, é isso? Não, é o problema do passado, você junta a fome com a vontade de comer. Eu, então, quis colocar tudo para tirar partido de tudo. Se eu pudesse me reconciliar ou pagar todas as minhas dívidas de um dia para outro, todo mundo é assim, você vai querer fazer isso. Eu juntei tudo que eu pude, né, dentro daquilo que eu pude. Por isso a minha vida é cheia de tragédia dos outros, não comigo. As minhas são pequenas. A maior tragédia que eu tive, o que, que foi? O nascimento, um infarto aos 28 e um acidente aos 38 só. Não é tanto, eu não acho. Você está entendendo? Em matéria de tragédia, seria isso. Mas, Valdo, no seu caso não é diferente, por exemplo, você não teve a opção de optar por isso? Você programou isso antes? Não, eu programei e já sabia. Foi o caso que foi um custo para falar com a minha amiga. A hora que ela fala, não vai que vai ter um acidente, eu falo assim, vou. Então, é isso que eu estou falando. Eu tenho que ir, eu tenho que honrar, a gente tem que mostrar as coisas. Eu não estou abusando, ninguém está fazendo nada fora dos limites naturais, morais. De modo que eu vou, se acontecer alguma coisa, vai ser a meu favor. Se eu fazer qualquer coisa, vai ser desconto em tudo que eu devo. Isso é ótimo, eu vou. Aí eu falo assim, mas eu estou vendo, eu vi. Você vai perder os sentidos. E eu perdi o sentido só uma semana que eu fiquei de coma. Depois eu voltei. Né? Eu não fiquei de cama, eu fiquei de coma. Vê se me entende, tá certo? Valdo, e se você não tivesse passado por esse acidente, o que, que teria acontecido? Primeira coisa, eu teria falhado naquele trabalho que nós estávamos desenvolvendo, que depois disso ainda trabalhei ainda mais uns 10 anos para resolver tudo. Agora isso foi resolvido. Agora isso envolvia gente da época que eu estive no Brasil, há alguns séculos, que eu era português, que eu estive lá no Nordeste, estive na Bahia, estive no Rio. Você está entendendo? E eu teria que mexer com esse povo para saudar certas coisas. Tinha coisa que eu não precisava nem de entrar, não. Mas eu tinha capacidade de ajudar esse povo. Tudo isso eu fiz. Agora, isso ia envolver milhares de pessoas. Só uma das minhas empresas, as fichas que nós tínhamos, o total, era de 35 mil pessoas. Agora, eu sei o que eu estava fazendo, tudo consciente. Outra coisa, não falei nada para ninguém. As coisas vinham tudo de bobs para mim, assim, ó. Vinha tudo acontecendo. E a gente tem que ver isso. Então, veja só, às vezes as coisas ruins vêm para você, no entanto, são as boas que você tem que aceitar mesmo, que é aquela que você precisa.
Agora, saber distinguir isso, aí é que entra o grande discernimento da pessoa. É esse aí que eu sempre procurei ver se acertava. E eu acho que eu não errei nada disso que eu fiz. Não tem nada disso grande para eu arrepender. Não tem nada que eu fico lembrando para me arrepender. Por exemplo, essa semana eu estava pensando uma coisa que eu queria fazer, e até agora eu já descobri 13 cidades, com as 13 pessoas de cada uma dessas cidades que eu tive mais contato. Agora, o enumerador falou para eu estudar esse assunto. Eu não sei como estudar. O assunto é tão assim, perturbador para mim, porque isso é um processo, você está entendendo, de geopolítica. Mas não é só de geopolítica, na verdade é pessoal. Então, por exemplo, ele me falou, a primeira coisa é a seguinte, para você começar, pega cada cidade que você teve mais contato e vê quem é que foi a estrela que te ajudou. Eu já arranjei 13, com os nomes tudo das pessoas, até agora. Agora, tem gente do Oriente, tem gente fora do Brasil, gente no Brasil, são 13 locais. Agora você veja, eu sei que tem alguma coisa atrás disso muito grande, e eu não sei o quê. Isso é nessa vida? Hein? Só nessa vida. Então, por exemplo, Sakurai no Japão, Matihai nas Filipinas, lá em Manila. Estou falando aqui, eu estou sentindo a energia, porque eu acho que algumas dessas pessoas já faleceram. Igual o Sakurai, estou sentindo aqui, ó. É ele que está aqui. É ele. Sakurai. É o jeitão, é o Sakurai. O nosso amigo não está aí não, né? Está aqui na moto. Não está aqui não. É porque ele é que está ajudando, ele está ajudando a OIC. Mas agora o caso é o seguinte, por exemplo, na minha terra, eu fui examinar quem era, foi minha mãe. E Uberaba, foi o Mário. Você está entendendo? Perfeito. Eu já tenho 13 até agora que eu arranjei. Por exemplo, em New York, foi a Patrícia Quino. Agora veja, eu nunca pensei nisso antes. Então veja, é alguma coisa daquilo que eu falo, que o enumerador falou, que é baseado na questão da parapsicoteca. Agora, por exemplo, como é que eu vou analisar isso? Como é que eu vou fazer o approach? Você está entendendo, mano? Você está entendendo? Como é a minha abordagem a esse processo? Eu chamo isso o quê? Para examinar. Agora veja, vocês garantam aqui que ninguém nunca pensou nisso. Não. Já pensou nisso? Quer dizer, vamos ver, você que já morou em tanto lugar, você já pensou nisso? Olha lá, está vendo? Então veja, é uma coisa totalmente nova e eu não sei como abordar. Se alguém tiver uma inspiração, me fale, porque... Ô Hernandes, você que é sempre, que esconde o jogo, está escondendo o leite, solta o leite. Vê o negócio aí para mim. Isso aí é importante, vai me ajudar. Agora, vocês estão entendendo como é que é? Mas qual é a implicação disso, Valdo? A implicação é o seguinte, você sempre tem amparadores intrafísicos. Nem sempre você entende quais são. Não tem lógica isso? Por exemplo, observa bem, em Paris, não fala nada para mim, em Paris, quem é que foi? No Rio de Janeiro, quem é que foi que te ajudou? Você que andou igual eu, tudo quanto é lado, até mais do que eu, sei lá, né? Fim do mundo aí, como é que fica? Agora, isso é muito sério, a gente pensar nessas coisas. O meu processo com tudo isso, depois que passou nessa altura dos acontecimentos, a visão que a gente tem é muito fria da coisa toda. Você sabe analisar direitinho o que, que é. É a geopolítica. Agora, sempre você vai ver. Você roda, roda. Eu estive pensando isso esses dias. Você roda, roda. É aquela pessoa, não tem outra. Ela realmente era superior. Outra coisa, às vezes você não viu aquilo. Você não viu nada na ocasião. E o que tem isso a ver com a psicoteca? A psicoteca tem por causa dos meus processos. Eu e o enumerador somos implicados com o transmentor, devido ao processo de orientação evolutiva, que é o problema do evoluciólogo. Agora, isso aí é a minha implicação com esses, vamos dizer, próceres da minha Proex. Próceres da minha Proex, vê se me entende. São os capitães da história, os líderes do processo, me ajudaram. Você acha que... Agora, a parapsicoteca
Deve ter. Então, por exemplo, vamos só pensar, tudo é especulação. Vamos pensar que o transmentor, quando ele começou a ver o processo, para assistir os outros, ele foi ver quem é que assistiu a ele, para ele aprender. Tem lógica isso, João? Agora, nunca pensei nisso, mas estou te falando sinceramente, eu não lembro de ter pensado isso também como Zé Filho. Isso aí é um ponto a mais, é o tal negócio que eu estou falando, é ricochete. Ricochete. Na hora que ele te dá uma espécie de um roteiro. Agora, por de exemplo, pessoas... esse eu ainda não fiz nada, que eu não, nem sei. Se eu for fazer um verbete amanhã, que nome que eu vou dar? E eu vou me colocar com cinco cobaias lá dentro, vou colocar o nome das pessoas, a data de cada um, a situação, tudo, quem é que foi, como é que foi. É interessante. Por exemplo, em Los Angeles, que o negócio era Hollywood, quem é que me ajudou mais? Foi a Hazel Morris. E o negócio é sério, que foi a secretária do MacArthur. Entende? Você acha que se a gente pensar bastante nisso, fixar essas pessoas e fazer uma recuperação desses dados, você já vai a gente começar vai a melhorar o mapa? Não. Disso? Tem outra coisa muito mais séria, que é isso que eu sinto aqui agora. Por exemplo, eu estou sentindo banho de energia depois que comecei a falar nisso. O problema é o universo da sua TENEPS. Ele vai melhorar. Vocês estão entendendo como é que é? Ele vai melhorar. Você está começando a reconhecer a sua gratidão. Quer dizer, nós somos muito ingratos, porque a gente não percebe esse detalhe. Ingratões. Você está entendendo o que eu quero dizer? Não fica uma coisa imediatista, você expande esse território assistencial, fixa. Agora, eu estava olhando, a maioria desse povo, tudo, todo mundo já morreu, todo mundo já dessomou nessa minha altura dos acontecimentos. Então, por exemplo, se eu quisesse hoje fazer um memorial com o nome de todo mundo, está todo mundo morto, não tem ninguém vivo. A maioria do povo todo, está entendendo? Todo mundo já foi. Agora, gente, eu acho isso simplesmente impressionante. Agora, o enumerador, eu saí do corpo, o enumerador tocou para mim o negócio todo assim. Eu não entendi nada de cara. Isso, não vi. Eu parecia vocês aí fazendo pergunta para mim. Falei assim, não estou entendendo. Parece que eu tinha chegado hoje. Está entendendo? Uma loucura. Mas agora, Hernandes, você vê inteligência nessa história, vê lógica nisso, racionalidade nessa história? A gente tem que estudar, eu não sei como chegar lá. Se algum de vocês, você é o homem do oxigênio, vê se você melhora meu oxigênio aí na história com isso aí, você vai ter ideia. Se você tiver, me fala. Pensem bem, qual é o arcabouço dessa história, como é que isso funciona? Você entendeu, Cátia? Professor, me ajuda, você que me entende aí na história. Professor, sim. Pode falar um pouco mais a respeito da gratidão relacionada à TENEPS com essas pessoas? O que, que o senhor identificou? O problema todo é o seguinte, nós achamos que nós somos muito, muito gratos, mas nós esquecemos tudo. A maioria daquilo que nós devíamos ser gratos, o esquecimento vem, passa uma borracha, você nem lembra mais nada. No entanto, a gente devia ser mais grato com e tendo mais memória, para ser mais grato. A falta de memória viva, ela diminui o nosso nível de gratidão. Agora, ó, por que, que é que eu falo em gratidão? Não é porque é bonitinho ser grato aos outros, não é disso não. É para você melhorar o seu nível e a qualidade da sua assistência aos outros. Entende? Por exemplo, esse povo todo, como eles me ajudaram, eu posso ajudá-los. Está entendendo? Eu sou obrigado a ajudá-los. Isso é o meu dever, é minha obrigação ajudá-los. Então, por exemplo, se amanhã eu dessomar, eu quero saber dessas 13 pessoas, que é o meu... É o time de futebol com dois, rega três. Está entendendo? Valdo. 11 mais dois. Que eu peguei até agora, porque eu não sei se tem mais. Agora, coloquei tudo. O que é melhor? Eu fui colocando assim, não errei tudo, um por um. Quer dizer, alguma coisa está na minha memória, né? Para saber tudo isso. Como é que é possível? 13?
Agora, tem gente que eu nunca falei aqui o nome. Vocês nem sabem quem é. Valdo. Hein? Não, eu já falei, por exemplo, Martin Rai, eu já falei por causa das coisas de lá, o Sakurai, a Lili Vu, esse negócio todo, mas é... Valdo, a gratidão é um produto assim, bem sofisticado do mental soma, né? Que exige uma reflexão profunda. Aquele sentimento elevado do mental soma, não é emoção banal de aventura do fim da semana do psicossoma. É outra coisa. Tem uma reflexão é mais acima, profunda, você tá entendendo? Atrás disso, né? A gratidão pura que eu estou falando. Não essa gratidão de exibição, que existe isso. Uma gratidão que a pessoa coloca um anúncio no jornal, essa é de exibição. Você está entendendo? Mas às vezes é necessário para ajudar a pessoa. Tem certos médicos que até melhoram a situação deles, que é desse pedido, né, que tem. Mas essa não é, é muito ostensiva, muito exibicionista, muito, né, da coisa. Então o problema todo é examinar isso. Agora, lógico, você está entendendo? Coloca isso dentro da Apex. Como é que você analisa uma coisa dessa? Agora, você veja, a Malu, que já esteve em tanto lugar, ela nunca pensou nisso. Quem é aqui que já viajou muito, em muita cidade, durante a vida, que já viveu em três... Então, você já pensou nisso antes? Olha lá, ninguém pensou. Seria uma espécie Eu nunca tinha pensado nisso. Você, Djalma. Uma espécie de receptivo, né, Valdo? Para cada um desses locais, tinha Agora, um receptivo gente, para você. Eu nunca vi isso em livro nenhum. Você, numa determinada pessoa, você tem um padrinho, você tem uma madrinha. É um padrinho urbano. Ele está na elencologia, cidadino, né, Valdo? É da urbis. Você está entendendo? A ideia aí é essa. Mas eu não sei o que falar com isso. Faz uma elencologia da gratidão. Talvez seja por aí que eu tenho que caminhar para arranjar um padrinho urbano. E tem a ver, Valdo, com a questão, o êxito de uma PROEX, o coroamento, o complexo, deve ter relação direta com esse fato. Agora, né? Por exemplo, eu vi desde o início que o negócio era urbano, não é rural. Por quê? A parte rural sempre tem um reflexo na cidade. Uma pessoa, por exemplo, ela tem casa na cidade, mas essa aqui é a matriz. A fazenda dela, a chácara que ela vai... a montanha que ela vai, a casa na beira da praia, isso é outra coisa, isso aí é de férias. Mas o que manda sempre, desse povo todo com quem eu mexi, tudo é citadino. Ele é cidadão, citadino, ele é urbanita. Você está entendendo? Então seria urbanitas, na verdade seria todos eles urbanitas. Então urbanitas... a assistenciais. Você está entendendo? Seria também outro nome aí para a situação. Mas eu não sei o que fazer. O padrinho, mas o padrinho não é bom porque ele tem uma conotação... religiosa. Tem que pensar. Agora, tem a ideia no turismo daquele que recebe, é o receptivo, né? É. Alguma coisa que você falou da geopolítica, alguma coisa que também pudesse ir por essa linha, do receptor, né? Uma espécie de receptor. Pensa para mim para ver se te dá alguma ideia boa. Tá professor certo. Valdo, sim. Aqui em cima, B. Essa ideia me veio no serenário, eu tenho toda a listagem das cidades em que eu passei, o contato de pessoas, e, né, tanto Nordeste, Brasil e, né, no certo. Estados Unidos e Europa. Não ter dado devido importância e valor com essa ideia pois e com essa enumeração. Você nunca classificou quem foi o padrinho local? Sei alguns. Hein? Sei alguns. Classifiquei não, mas sim. Conta. Mas você pegou todos eles. Programação aqui. Até chegar você aqui. Você pegou todos eles para fazer o levantamento. Eu estou falando não, de tudo. Eu estou falando o segundo levantamento. Esse levantamento que eu estou falando, eu fiz com relação a partir da orientação do serenário. Sim. E classificando qual foi a interação de resultado até chegar aqui. Certo. Professor. Mas agora o problema agora, todo é agora não ter dado o devido valor é da, pensar com relação a PROEX, com relação a esse sentido que você está trazendo agora. Então tá bom. Estou agregando agora, valor agora. O processo agora. Todo é isso. Professor. Isso. Agora vê se você arranja o um nome disso aí para mim. Professor. Vou ver. Tá certo. Sim. Professor. O senhor identificou traços em comum dessas consciências? Como é que é? Você identificou algum traço em comum, trafor, alguma característica desses 13? Não, tem de tudo. Tem gente todo jeito, tem mulher no meio, tem de tudo. Entende? É impressionante isso. Eu, a hora que for colocar, se eu for escrever o negócio tudo com os nomes, eu vou pôr a classificação de cada um. Está entendendo?
Mas ainda o senhor não verificou se tem algo em comum. Tem, nesses 13, por exemplo, tem 3 pessoas que são médicos. Uma delas é médica. Você está entendendo? No meio. Tem uma opção de coisa nesse sentido. Tem escritor, tem gente de todo tipo. Tem gente que só fazia assistência, empresário, tem 2 empresários no meio. Entende? Agora, classificando ali, é difícil a gente ver, mas eu vou pôr aquilo que me ajudou mais, qual o caminho que foi. Valdo. Gente, então, os nossos comerciais, por favor, que está na hora. As pontuações da tertúlia de hoje, 16 votos online, 14 perguntas respondidas online, 22 perguntas presenciais, 101 assinaturas no livro de presença, 16 praticantes da técnica da Invex, 3 voluntários da Asinvex. Teremos os seguintes recados para hoje. O Igor, ECP2, o Everton, acoplamentário, Flávio, Expo Conscienciologia, Priscila, curso do IPC, Natália e Hernandes, Censo, Ana Ruiz, Energometria, Alexandre Nonato, a palestra online, Nara, Amigos, e o Amin, sobre verbetes. Teremos 15 verbetes para a eleição de hoje. Alta abrangência, autotortura, curiosidade pesquisística, esbanjamento consciencial, fator ambíguo, holomaturologia, linguagem corruptora, linguagem mental somática, mega retrocesso, mega tolice indefensável, micro-universo intransitável, papel social, parestação de trabalho, previsão da autossobrevida, princípio organizador dos saberes. Solicitamos a todos que sejam breves nos recados. Boa tarde, pessoal. Estou aqui pra, mais uma vez para divulgar o SCP-2 aqui de Foz do Iguaçu. O curso vai ser realizado nos dias 25, 26 e 27 de setembro. E o convite é para que todos reflitam sobre a participação nesse curso para fazer aí uma imersão, né, na intraconsciencialidade através da extrafisicologia. Obrigado. As inscrições são aqui no CEEC. Boa tarde a todos. Estou aqui para lembrar de mais um curso acoplamentário no próximo final de semana, de 17 a 19 de julho. A temática é anticonflituosidade. Os EPICONs serão professor Moacir Gonçalves e professor Alcir Alves. Maiores informações na recepção do CEEC ou pelo telefone 3525-2652. Obrigado. Boa tarde. Aqui na saída do Tertulliarium, na estante azul, nós temos a programação atualizada das palestras, eventos, debates, todos lá da Expo Conscienciologia, lá no shopping. Todo mundo está convidado a pegar aqui antes de sair do Tertulliarium. E para ressaltar, são quintas, sextas e sábados, na parte da noite, nós temos eventos lá no shopping, todos abertos aí para todo mundo. Inclusive no sábado, hoje à tarde, a gente tem web conference com a Apex, e à noite, inclusive, tem o pessoal da Sinvex que vão falar sobre os chakras, né? Você conhece suas energias e seus chakras. Então, é isso aí, gente. Boa tarde a todos. O IPC convida a todos para realizar o curso Autopesquisa Projeciológica. O curso está voltado para a questão da autopesquisa a partir da projeciocrítica e da projeciografia também. Apresentando, então, métodos de pesquisa e estimulando o aluno não só a escrever primeiro o artigo, mas desenvolver um projeto de pesquisa, pessoal. Então, a turma vai estar iniciando dia 17 do 7, vai até 17, 18, 19. E para maiores informações, podem ligar lá no 2102-1448. Obrigada. Então, boa tarde a todos. A gente está aqui só para lembrar do censo da Cognópolis. Vai ser feito, recolhidos os formulários até o dia 13, ou seja, até segunda-feira. Pedimos a todos vocês vir aqui às tertúlias ou ligar para a gente. O telefone é 8409
2536. Pessoal, a questão do censo é importante para a gente para poder estar dando um apoio à própria CCCI. Tem algumas pessoas com receio dos seus dados pessoais. Eu mesmo sou fiador aqui de algumas pessoas que vão alugar alguma casa, eu tenho que deixar a xerox completa do meu imposto de renda. Então, se a gente tem essa confiança com empresas fora da CCCI, por que não ter confiança dentro do próprio grupo? Não tenham receio disso. Esses dados são sigilosos e não vão ser aqui vendido o cadastro de ninguém. E é importantíssimo os dados nossos para que a gente possa fazer um planejamento mais adequado. Contamos aí com todo mundo. Obrigadão. Só para lembrar o telefone, 8409-2536. Obrigada. Boa tarde, pessoal. A Simbex convida a todos vocês, mais uma vez, ao curso Energometria, que acontecerá o próximo final de semana, el dia 18 e 19. Este curso tem o objetivo de aprofundizar no análise do perfil parapsíquico pessoal, ou seja, que é o que a pessoa domina mais. É um autoconhecimento parapsíquico. Com este curso, vocês também vão poder ajudar na construção do laboratório Serenarium, que se vai fazer no campus de Asimbexis. Maiores informações em www.asimbexis.org. Muito obrigada. Boa tarde a todos, meu nome é Alexandre. Amanhã, às 15 horas, nós vamos ter uma palestra online com o tema Indústria Cultural e Invex. Então é um tema importante para a gente debater e entender, um tema que é essencial para a gente compreender a sociedade que a gente vive hoje. Então, por exemplo, o que o Michael Jackson tem aparecido tanto na mídia atualmente? Esse é um tema para a gente debater, que tem relação com a indústria cultural. Tem alguma intenção por trás disso? Existe algum mecanismo aí para a gente entender? E como que a gente reage diante disso tudo? E aí também, publicidade, mídia, outros assuntos aí que são importantes para a gente entender e a gente vai debater nessa palestra de amanhã. Então o endereço é www.asimvex.org, vai ser amanhã às 15 horas a palestra online. Ok? Obrigado. Boa tarde a todos. Eu estou aqui a pedido do Eduardo Martins para dar um recado sobre o Amigos da Enciclopédia. O projeto vai sortear amanhã, para aqueles que se inscreveram nesse último período, um laptop, um ECP1, um acoplamentário e um livro Avesso de Balzac. Então, aquelas pessoas que já se inscreveram, a gente pediria que estivessem aqui amanhã para participar do sorteio. E aqueles que ainda não se inscreveram no projeto Amigos da Enciclopédia, eles podem estar fazendo isso ou na Secretaria do CIEC ou também através do site www.enciclopediadaconscienciologiatudojunto.org. Tá ok? Obrigada. Boa tarde a todos. Nós queremos reforçar o nosso pedido de ajuda para grampear os verbetes. Os voluntários que puderem colaborar, é só comparecer ao holociclo, pode ser agora na parte da tarde ou amanhã a partir das 8 horas. Chegando ao holociclo, os verbetes já estão lá na mesa do fichamento, é só procurar o responsável lá pelo holociclo. Queremos também reforçar o nosso agradecimento a todos os voluntários que têm nos ajudado a grampear os verbetes, né, que tem sido muito importante essa ajuda. Tá, muito obrigado. Para amanhã teremos o verbete Princípio Organizador dos Saberes, ganhou com 10 votos. Obrigado, uma boa tarde.